Boa tarde, amigos. São pontualmente 17 horas. E aqui é onde a gente vai passar a noite hoje, pescando e acampando. Vê que lugar lindo. Olha as árvores, ó. Pé de barriguda. Ali um pé de umburana. Aqui um pé de favela. A estrutura do acampamento, que é uma estrutura simples. Uma barraquinha, só isso. Nada além disso. Tem uma lona também, mas não vai chover não. Beleza? Então vamos correr que está escurecendo. Fogueira, amigos. Não dá para acampar de noite sem fogueira. O Quinha está ali tomando um banho. Olha ele lá, ó. Olha ele lá. Tomando um banho. E o acampamento está montado. Ali o nosso carro. Ali a barraca. Ali o cestinho que a gente bota o peixe quando pesca. A barraca. As cadeiras. A mesinha. Aqui a fogueira pronta. Ali a nossa cozinha. Aqui a lenha. Para queimar à noite. E aqui os nossos itens. Trouxemos ovos, queijo, patê de atum, pão, bolo, café, iogurte, frutas. Vamos passar bem essa noite, se Deus quiser. Ovo caipira lá do sítio. Tamo junto.
Bom, amigos, são 9 horas da noite. Coloquei bastante lenha aí na fogueira. E agora a gente vai se recolher. Luquinhas já está deitado ali. Também vou me deitar. Bom dia, amigos. São 5 horas e 20 minutos da manhã. Manhã linda. O sol ainda não saiu, mas já está assim bem claro. Os passarinhos cantando. De madrugada esfriou bastante. E hoje a gente vai ver se pega um peixinho aí para mostrar para vocês. Dando uma caminhada aqui para ver se eu consigo mostrar para vocês aqui a revoada de pássaros. Aqui, ó. Tá tudo bem verdinho, choveu recentemente. Aqui, que bonito, ó. Muito chique. Que é uma vegetação característica aqui da região. Esses pequenos mandacarus aqui a gente chama de chique. Vê que paisagem linda. Ali o sol nascendo. Obrigado, Senhor, por mais um dia de vida. A Deus toda honra e toda glória. Bom, amigos, são 6 horas e 30 minutos da manhã. E aí, ó, o cafezinho pronto. Agora é
tomar um cafezinho, um pãozinho com queijo. E aí o primeiro peixe do dia, pessoal. Como sempre, o pescador Lucas. Ah, Lucas, é pequenininho, vai pra vida. Esse daqui é pequeno demais. Vai pra vida, vai pra vida. Luquinhas pegou outra ali, parece que é lepa. Mais ou menos, né, Luquinhas? Não é tão lepa não, né? É não. É, mas um bom tamanho. Traz, esse vai pra banha. Vai. Vai ou não vai? Vai. Boa, Luquitos. Mostra aqui. Fisgou bem, hein? Olha o tamanho do bicho. Não é tão pequeno, não. E aí, Lucas? Vai pra banha esse aí? Vai. Já tá dando um trato nele aí, né? Tô. Mais tarde é um cuscuzinho com leite e esse bicho aí assado, né? É. Oh, maravilha! Bom, amigos, a gente já está se organizando para ir embora. São 11 horas e 15 minutos da manhã do dia 1º de maio de 2025. Feriadão. E a gente agora está se organizando para ir para casa. Já limpamos tudo aqui. Falta só botar aquela besteirinha ali no carro. Mas foi uma noite agradável. Uma madrugada friinha. Banho, pescamos. Foi bom demais. Só agradecer a Deus. Não é isso, Lucas? É. E aí, gostou? Gostei. Então pronto. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no canal, dá o like, compartilha e dá uma força aí, valeu? Até a próxima aventura. Valeu.